Olá, o meu nome é Cláudia. Estaremos juntos no módulo 6, falando sobre o poder da visão. A visão é muito importante no processo da transição. E estamos agora vivendo a maior transição pela qual a humanidade já passou. Mas será que estamos agindo de forma eficaz e consciente na construção do novo que está por vir? Uma metáfora. Esse pontinho preto, minúsculo, é uma semente de brócolis. Ela contém todas as informações sobre brócolis e também a capacidade de se transformar em um. Mas será que basta a semente existir para que eu colha o brócolis? A semente é o potencial, o brócolis o resultado. Estamos o tempo todo semeando nosso solo. Nossos pensamentos, sentimentos e ações são sementes do nosso futuro. Mas estamos de forma consciente semeando aquilo que queremos colher? Quais são os elementos entre as etapas entre o potencial e o resultado, a manifestação? É sobre isso que iremos conversar no módulo O Poder da Visão. Te vejo lá.